Be careful of the snowstorms down there. I don't say that because I care about you. I just felt that you'd be too pitiful if you went down without knowing this. Yeah, it's only that. C'est le time book là, il est encore rien, hein? Oui. Attaque un sky. Ok. 357. Não é 12. Calibre 12. Ah, beleza. Beleza, meu. Você está ali. Pessoal, eu tô percebendo. É que, tipo assim, pode levar muita. Pode levar muita arma. Entendeu? Ela aí, será que eu. Eu vou dar um tiro, caralho. Eu senti bem a bunda, porra, maluco. Story tells of a brave young man who lived on the island. Every night, his mother would tell him stories of brave men. Caramba, aí o cara ficou frente a frente.
Chuchamos. Pessoal, desculpa por tudo. Calça. Eu tô procurando a porra de água, que não tem nada. Não tem nenhum.
Peguei a Scar aqui, ó. Ah, você quer a Scar, Guilherme? Ah, então já coloquei esse cara na outra casa lá, mano. Ah, eu achei um NPC. Você é bicha? Achei um NPC, já. Boa. Achei um NPC. Vamos ver, meu irmão. Bom, pessoal. Eita, pô, tô me dando tiro, fodeu. Nossa, meu Deus. Achou, tá? Achei aqui. Aqui, porra. Eita, bando de relutinho. Nunca vi isso, cara. Como é que pode ser um cu comendo cu? Ai, que delícia, cara. Ó o safe. Não tem não, só de chocolate. Ah, rapaz, esse daqui é colocado. Você queria falar, já tô aqui, Luciano. Pessoal, vocês não viram o safe, não? Pessoal, olha as cabecinhas lá em cima, lá, ó. Cadê vocês? Mas o cara tava com 3-12 igual. Tá bom, cara.
Oi, pessoal! Que porra, o safe? Vamos por baixo. Que bosta é essa? Quando o pobre ouve o almoço em inglês que é o, e quer cantar. Ele quer muita rola. Engraçado, Kinga. Pô, deixa eu pegar umas armas porque eu tô sem muito, mano. Só achei bala, bala, ó. Ah, não, mas tem arma também. Caralho, tô com 500 de material, que gostoso. Vim sozinho querer confrontar a gente. É muita boa isso mesmo, viu? Da hora, cara, parabéns. Você vai ganhar o Oscar. Pessoal, safe! Nossa, vocês vão tudo voar. Não, tá perto, ainda bem. Tá atrás de mim, bagulho. Ainda bem, tá tudo perto. Melhor, poxa. Airdrop is coming.
Tem ninguém não. É, cara, eu vou falar com você, viu, mano? Não, então joga o pobre, caralho. Ninguém tá te obrigando. Puta, tem um negócio de... Ah, sim, meu amor, meu amor.